Muito bem, estamos aqui novamente para mais uma dissecção metálica. Qual será a banda de hoje? Você gosta de New Wave of British Heavy Metal? Você curte as bandas lá do comecinho dos anos 80? Aquele movimento que praticamente, né, alavancou, né, o metal da Inglaterra para o mundo todo? Então, a banda de hoje é uma dessas bandas que tem como expoente, o seu próprio nome, o seu guitarrista. Quem será? Qual será a banda? Será que é o Samson, de Paul Samson? Não, passou perto. A banda de hoje é também, o nome de um guitarrista, mas estamos falando do Gaskin. Gaskin, que é uma banda que já havia lançado um álbum anterior, aliás, muito bom, por sinal, se vocês quiserem, deixa um recado aí que a gente faz a dissecção do primeiro álbum. Esse aqui é o segundo disco da banda, o No Way Out, lá de 82, e é um álbum que acho que é mais com uma cara mais hard rock do que tanto heavy metal, como o anterior, né? Uma capa interessante aí, né? Os caras com uma cara de malvado, né? Perto uma porta, viu? Eu assim, sem muita. Né? Vamos fazer uma foto aqui, beleza, fizemos. Ah, vai ser a capa do disco. Né? Mas enfim, tá aí, o Gaskin. Gostei bastante dessa segunda foto aqui, os caras sendo prensados aí pela polícia, né? Um pouquinho mais a ver aí com o título, né? E como eu falei, eles seguem aquela pegada, né? De várias bandas, a New Wave of British Heavy Metal, um pouco mais pro hard do que pro metal. E a banda, né, também como eu já falei, tem o nome, o título como seu guitarrista, né, assim como o Paul Samson, aqui a gente tem o Paul Gaskin, né. A banda praticamente ficou nativa ali até 83, depois voltou lá em 2000, né, tá ativa aí de repente até hoje. Então esses aí são os dois primeiros álbuns, né, e esse foi o último álbum antes deles dar uma parada, né. Então a gente tem, além do Paul Gaskin, o outro cara que contribui bastante na banda, o Dave Norman, né? Fez aí algumas músicas, escreveu algumas músicas ou colaborou com algumas músicas, né? O baixista, o Baggy, e Brent Spencer nos vocais, né? Antigamente os vocais eram do Gaskin, e para esse álbum, vamos colocar um vocalista, deve ter pensado isso. E aí nós temos as 11 faixas, né, que formam esse álbum. Que saiu tanto em vinil, depois foi relançado em CD, né? E a versão que vocês estão vendo é o relançamento em CD pela Pony Canyon. Então aqui temos um aparato, né? Vamos dizer assim, um detalhamento desse álbum. A gente vai ver aqui uma série de informações, né, do que representa esse disco. Mas vamos lá então, né, seguindo aqui com. Então a gente tem aqui novamente. Ali o disco e um detalhe, do pessoal ali sendo preso pela polícia ou o que seja, e algumas fotos ao vivo. E aqui algumas informações, né, vamos dizer assim, a parte técnica, né, do disco. Então tem de novo aí, né, os seus integrantes, alguns detalhes aí sobre quem assim, usou o sintetizador, né, a percussão, aí o baterista. E também uma participação especial do Robert John Godfrey, né, nos teclados aí no piano na faixa Say Your Last Word, tá? Vamos dar uma olhadinha então em cada faixa, né, como é que elas se comportam. Então a gente começa com Dirt Money, né, uma faixa assim, uma letra bem densa, né, mas lembra algumas coisas do Samson que tinha esses toques assim pesados, mais acessíveis, né? E eu acho que não foi uma boa escolha para abrir o disco, porque não é uma faixa nem voltada para a rádio, né? Nem uma faixa mais pesada, então uma faixa que ficou ali, pá, ela é densa, uma linha meio hard, mas tipo X, uma faixa X, né? Não é a faixa para você apresentar o disco, né? Abrir o disco com Dirt Money, então uma escolha errada, acredito eu, para isso. Freeman já é um pouco mais pesada, né? Já aquela linha que várias bandas usavam lá nos anos 80. Me lembra alguma coisa do Tigers of the Pantheon, né? É claro que as letras são aquelas letras rebeldes, né? Mas inofensivas, né? Mas tem um excelente solo de guitarra, né? Então já está melhorando, né?
Para mim, o grande destaque aí, Just Like a Movie Star, putz, bem legal mesmo. Talvez ela te lembre alguma coisa do Demon, na sua fase um pouco mais comercial, né? Do terceiro álbum para frente, mais ou menos, quando o Demon deixou de ser mais metal e também foi mais comercial. É uma faixa leve, mas muito bem construída, uma faixa muito agradável, né? Então, se escutar, eu acho que é talvez a melhor aí, uma das melhores do álbum, tá? A seguinte, Say Your Last Words, já descamba totalmente para um som à la Magnum, assim, uma balada, né? Um Arena Oriented Rock, assim, uma coisa bem mais leve, né? Um peso mínimo. E aquela música que você quer mostrar para alguém para falar que, olha, escuta aqui um rock e não é tão malvado, é essa que você vai pôr, né? Sua avó vai escutar e vai achar que, nossa, isso é muito pesado, mas é aquela música para mostrar para família, né? Que você escuta rock pesado. Mas eu não curti não, né? A seguinte é Broken Up, é um típico New Wave of British Heavy Metal, aquela clássica assim, olha lá. Diamond Heads, né? Das coisas que o Diamond Heads fez, até Praying Mantis. Aliás, se essa faixa fosse um pouquinho mais agressiva, poderia até ser um clássico, aí poderia ser um grande destaque, mas ela carece de peso, né? Gostei do trabalho de bateria aqui, da guitarra, é claro, mas nossa, faltou alguma coisinha, né? Em termos de peso. E aqui, nessa altura, você já começa a perceber uma coisa interessante. Nos discos, né, dos anos 80, na mixagem, a gente escuta muito mais o baixo aparecendo do que a gente escuta hoje, né? O baixo praticamente não existe, tá lá de fundo assim, ó, faz o background, só e mais nada, né? E a gente escutava muito isso e fica claro nessa gravação aqui, você escuta mesmo o baixo ribombando, né? O baixo ali estourando nos falantes, né? Como eu disse, é uma faixa que podia ser melhor, né? Mas faltou um pouquinho mais de peso, tá? A próxima faixa, Ready for Love, aqui ficou claro, né, que a linha que eles queriam seguir era uma linha menos pesada, um pouco mais leve, né, e tem assim uma produção bem legal, né, mas não é nada muito pesado mesmo. Então, uma faixa boa, né, mas naquele padrão da New Wave of British Heavy Metal, mais pro hard, né, mais pro leve do que pro pesado. Em seguida, né, vamos fechar aqui a dissecção desse álbum, né, com Come Back to Me, uma outra faixa bem legal. Você fala assim, meu, como esse baixista consegue, né, esse destaque todo? O cara fez lá na mixagem, para quem ele pagou para aparecer tanto? Então é bem legal mesmo o trabalho do Maggie, né, muito legal mesmo. E você fica escutando o baixo e fala assim, nossa, que legal que é esse baixo, né? Então é uma outra faixa de destaque, são aí. Talvez as duas melhores faixas, como eu tinha destacado anteriormente, Come Back to Me é uma delas. High Crime Zone é uma faixa mais rápida, talvez a faixa mais metal aí, mas podia ter um resultado melhor, né? Então acho que fica claro assim que, embora eles tenham alguns momentos mais heavy metal, mais pesado, mas eles funcionam melhor, né? Mais pro hard do que pro metal, né? Assim como Queen of Flames, que é uma boa faixa, com uma pegada de cozinha, assim, lembrando alguma coisa do AC/DC, a bateria bem legal, né? Baixo de novo aparecendo. Então, uma faixa boa, né? Mas nada de excepcional, né? No Way Out, que dá nome aí ao disco, é talvez a mais pesada do disco, né? Um autêntico som da New Wave of British Heavy Metal. Então, se quiser saber o que era isso, né? O que foi esse movimento, escuta No Way Out, que tem todas as características, inclusive, né, aqueles vocais sem muitos exageros, né? Vocal mais secão mesmo, bem feito, mas seco. Tá? E temos um destaque final aqui, né? Vou colocar como destaque, mas não é música da banda, é um cover, né? Mas é um cover meio inusitado, né? Que já era um clássico do rock and roll, né? E que qualquer um que fizer uma versão dessa música vai se dar bem, que é Money Money, né? Uma canção lá de 68 do Tommy James and the Shondells, né? E meu, essa daqui como eu falei, qualquer pessoa que faça uma versão dessa música vai ficar legal, né? Ela tem uma batida muito boa, tem um groove ali, tem uma vibe, né? Muito legal. Então é só não desafinar que você vai gostar dessa faixa. É um cover
bem interessante, um cover assim, né, que vale a pena ser escutado. Então, ficamos aí com mais um destaque, mas para um cover aí que fecha este álbum, né? Existem algumas versões lançadas aí como box, que tem umas músicas extras, umas músicas ao vivo, né? Mas como eu não tenho esse material, então não vou comentar, né? Fica aí para a próxima, quem sabe, né? Quando adquirir um box que vem com essas faixas extras, né, eu faço a dissecção desse box, né? Se eu não me engano, chama Gaskinais, uma coisa assim, que são três ou quatro CDs, são todos os álbuns compilados e com faixas bônus, né? Com isso, vamos às notas, né, desse álbum No Way Out do Gaskin. Então, eu achei um álbum bem legal, não tão bom quanto o primeiro, né? A arte, ok, uma arte legal. Podiam ter feito a parte da trás na capa de capa. Acho que ficaria bem mais legal do que os caras lá emparedados, né? Eu tenho invertido isso, acho que ficaria bem mais legal. A gente tem também, né, uma coisa bem interessante aí, que os músicos, né, principalmente o baixista, baterista, assim, se expondo bastante na mixagem, aparecendo bastante, assim como a guitarra, né? Acho que só o vocal que fica um pouquinho abaixo aí dos outros, mas os músicos nota 8 para todos eles, né? Todo mundo se dando muito bem ali no trabalho. A produção excelente, gostei pra caramba aí da produção para aquela época, imagina, estamos falando lá dos anos 80, né? 82, e eu achei uma produção primorosa, né? Você escuta perfeitamente cada instrumento, então ficou muito legal mesmo, uma produção maravilhosa, né? Para que tinha naquele período. E as faixas acima da média, né? Então, como eu falei, tem três grandes destaques, três músicas aí muito boas. As outras ali no meio do caminho, né, sendo chamaria assim, um bom exemplo, né, de como fazer um som New Wave of British Heavy Metal, mas algumas que me decepcionaram, né, um pouco mais caídas, vamos dizer assim, do que eu esperava, né. Com isso, a média desse álbum fica sendo 7,8, né? Uma nota muito boa ali, quase batendo num 8, né? Quase perto da nota máxima, né? De uma obrigatoriedade de ter. Então, fica a minha recomendação de você procurar esse álbum, escutar esse álbum com carinho, né? E se você curtir, adquirir, tem versão nacional, saiu em versão nacional esse disco. Então, acho que é aquela que vem até com slipcase, com pôster. Então, vale a pena você conhecer o trabalho aí do Paul Gaskin. E se vocês quiserem, se vocês acharem legal, deixe o seu comentário aí se é para fazer mais dissecção, mais comentário dos outros álbuns, né, do Gaskin, tá bom? É isso aí, ficamos por aqui, até a próxima!